Primeiro de tudo, bom dia. Pessoal, ontem eu dormi com uma enxurrada de instas repostando um vídeo meu com um recorte da minha live mostrando que eu não priorizei a vacina por falta de tempo, como se eu realmente eu não me importasse. Gente, eu me mudei essa semana pro meu apartamento, que inclusive não tem nada. Só Deus sabe como é que tá sendo os meus últimos dias. Tá bem complicado tudo por aqui. Eu tô correndo atrás de tudo, mas eu não tinha comprovante. O pessoal tá falando que eu moro no Rio, eu moro em São Paulo. Em São Paulo estão pedindo comprovante de residência, eu não tinha. Quando deu a minha idade, que foi no final de semana, eu contei até numa live que eu não tive tempo. Que eu tava até falando com os fãs que acompanharam tudo. Se eu tivesse pegado comprovante de alguém, seria fraude. A gente até falou da minha equipe que a gente precisava esperar o meu pra justamente não ter nenhuma polêmica sobre pegar comprovante de ninguém. Eu tinha que esperar o meu, eu tinha que fazer o meu. E eu realmente, eu tô ficando com medo disso aqui. Eu não sei o que vocês esperam de mim. Se eu me afasto, eu sou cobrada. Se eu falo, vocês recortam, usam contra mim. Ninguém pediu a minha resposta. Ninguém leu o meu posicionamento. Os sites, os sérios, eles apenas replicaram o vídeo, sem nenhuma chance de explicação. E mais uma vez, eu fiquei como inconsequente, alienada, egoísta. E vocês não fazem ideia do que eu tô vivendo. E isso precisa parar, gente. Vocês precisam me deixar viver, cara. Aprender, errar, como qualquer ser humano normal. Eu não sou contra a vacina, eu sou a favor da vacina. As vacinas salvam vidas. Inclusive, tô louca pra tomar a minha. Tô aqui contando os dias. Eu não ia expor a minha vacinação, assim como eu não exponho tanta coisa que eu faço. Porque eu já imaginava que vocês iam ironizar se eu expor isso aqui. Então, mas eu não recusei, não vou recusar. Vocês falam tanto em cancelamento, sobre, sabe, a internet ser tóxica, e não fazem ideia do que estão fazendo comigo desde o BBB. E eu preciso ter paz. Mais uma vez, eu já aprendi com os meus erros e declarações lá no programa. Mas eu continuo aqui, sabe, sendo alvo, criticada por qualquer expressão, qualquer fala. Vários recortes de fala minha. Nossa, gente, real, me deixa viver.